Fala galera, tudo beleza com vocês? Rick Tatu Arte na área de novo, aqui na internet, trazendo mais esse vídeo. Andei sumido aí essas últimas semanas agora. Eu até tinha prometido um vídeo por semana, mas galera, me desculpem, porque eu não pude, eu participei de algumas convenções nesse último mês. Semana passada eu participei da convenção de Indaiatuba, e aí com isso ficou muito corrido pra mim, com a agenda, blá, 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 não deu. Eu tô de volta aí, trazendo mais um vídeo. Cara, esse vídeo, eu não tinha nenhum propósito de fazê-lo, né? Mas como sempre, um dos meus papéis aqui na internet, no caso do meu canal também, de certa forma, é ajudar e também a informar e talvez corrigir algumas desinformações que rolam aí, que eu acho meio perigosa. Claro que cada um seja livre para seguir a opinião, críticas, sugestões e talvez conselhos de outros profissionais, outros youtubers, outros tatuadores, etc e tal. Mas galera, vamos lá. Eu cheguei a fazer 3 vídeos sobre cicatrização. Por quê? Porque a gente aprende todos os dias, vê coisas novas, conversa com profissionais não só da tatuagem, como também com profissionais da área de saúde. Então eu cheguei a conversar com enfermeiros, técnicos de enfermagem, que são clientes que me deram certas explicações, né, que me valeu muito. Aí eu li artigos também de dermatologistas. Então cada vez a gente fica pensando, putz, numa forma melhor de indicar os nossos clientes. Afinal de contas, o maior problema da tatuagem, no meu ponto de vista, é o pós, ou seja, é a cicatrização, o cuidado, porque se uma pessoa não tiver um bom cuidado, se eu como profissional não tiver uma boa aplicação, talvez possa atrapalhar todo um trabalho, pode atrapalhar tudo, pode ficar feio, pode ter uma má cicatrização, e eu recebo muitas perguntas todos os dias, o que eu passo? Eu passei isso, deu isso, eu fiz aquilo, e eu já cansei de dizer que não dá, infelizmente, para eu responder tudo. E tenho 3 vídeos orientando que, por enquanto, está tudo válido no que eu estou dizendo, pelas informações que eu obtive. O único problema é que, assim, e que eu já disse em outros vídeos, vai de pessoa para pessoa, né? Então, a tatuagem é um machucado e o organismo de cada um é diferente. Então, o meu organismo, o sistema de defesa, a minha cicatrização é diferente de outras pessoas. Um é mais rápido, eu tenho um cliente que em uma semana está com a tatuagem cicatrizada praticamente, enquanto outros passam-se o mês todo e a tatuagem não cicatrizou. E aí eu fico pensando, puta, será que eu fiz alguma coisa? Ai, caceta. Mas aí você vai analisar, eu não tenho como ver se a pessoa, alimentação influencia, lá, lá, lá. O único postagem de um dermatologista que eu vi que fez sentido é: não existem testes ou comprovações científicas de que a alimentação influencia na cicatrização. Porém, não é porque não há comprovação de que isso não aconteça. Digamos que existe uma isenção de fatos. Como não tem comprovação de uma, não tem da outra. Então o ideal é: evite, não vamos correr risco. Varia de organismo para organismo. Então, de repente, uma taxa alta de gordura na corrente sanguínea de uma pessoa pode atrapalhar. Ou ela comer peixe, ou ela comer gordura muito pesada. Em compensação, a outra não. De repente, a outra come de tudo e não dá nada para ela. Então, o que eu posso dizer é: evite. Mas o assunto não era nem esse. Então, eu só quis fazer essa argumentação para deixar claro de que as informações passadas por nós, temos que ter responsabilidade e cuidado ao passar para vocês, porque, de certa forma, não é apenas uma opinião, um jeito e etc. Vai influenciar no que você faz, de certa forma, né? Então, a gente tem que ter uma certa responsabilidade no que diz, né? O que você vai fazer ou deixar de fazer, eu não tenho responsabilidade sobre isso. Mas eu tenho que, de certa forma, orientar de uma forma honesta, né? E beleza, eu acabei vendo alguns vídeos na internet, como eu sempre vejo, eu sigo alguns canais, etc e tal. Aí tem uns vídeos que andam me perturbando, e eu já andei vendo de um ali, outro aqui, que é sobre diluição de tinta, sumier e etc. Galera, vamos lá. A tatuagem, a gente está aplicando um produto químico, no caso um pigmento,
dentro de uma pessoa através de agulhas, correto? Que penetram a pele da pessoa, deixa o pigmento lá e com isso também abre uma ferida, porque nós estamos ferindo a pele da pessoa. Como a gente está aplicando um produto que pode haver uma alergia, que pode acontecer da pessoa não se adaptar a isso, também tem os produtos químicos que envolvem a tatuagem. Como, por exemplo, a água onde você limpa a biqueira. Se, por exemplo, a gente usa água de torneira. A água de torneira tem cloro. Cloro pode irritar a pessoa, pode causar uma alergia, pode dar vermelhidão na pele. Então não é nem a água em si que faz isso, e sim o cloro. Os componentes químicos que tem naquela água para matar, no tratamento da água que veio lá do sistema de tratamento. Então tem vários produtos químicos que estão naquela água, pode não ser nocivo de certa forma, até onde a gente sabe, para o nosso consumo, porém, para você aplicar numa pessoa, é complicado, né? Então, eu vi até a dica de uma dermatologista, onde ela diz para não tomar banho com água, tipo, não molhar a tatuagem no banho na água quente. Por exemplo, se possível, não molhar com a água quente do banho, né? Lavar só com água fria e secar bem, deixar bem seca. Então, essa eu nem sabia, eu soube agora, né? Eu não sabia que a água quente do banho podia influenciar, mas de certa forma, pensando bem, você fala, pô, pode sim, né? Vai saber, ela sabe, de repente pode... A água quente pode ser mais suscetível à proliferação de bactéria, né? Mas isso eu não fui a fundo, por isso que eu tô dizendo que esse vídeo não é... É com esse intuito, né? É para falar dos diluentes. Aí eu vi um vídeo, eu não vou citar nomes, lá, não adianta me escrever aqui embaixo, porque isso não importa. Quem assiste o meu canal, eu só tento alertá-lo do que é o seguinte. Eu já vi pessoas falando para diluir tinta com Listerine, com vodka, com água destilada, com soro fisiológico. Enfim, cada um fala o que quer. Porém, ninguém tem estudo, ninguém tem nada específico que de certa forma possa comprovar que aquilo não, que de fato é nocivo, que não causa nenhum problema. Mas eu fico pensando, eu vou diluir a tinta com vodka, a base de álcool, forte. Eu estou aplicando álcool na pele. Então pensa, galera, você vai lá e faz uma tatuagem, pega o borrifador e espirra álcool na pele da pessoa. O que vai acontecer? A pele vai irritar, vai arder. Você está aplicando álcool na pessoa. Tipo, por que que tem que diluir com... Se for para eu diluir com vodka, então eu vou diluir com álcool 70, porra. Não faz mais sentido? Então, eu não entendo isso. Eu não entendi isso. Porque a vodka, se não me engano, tem 80%, o teor de álcool dela é 70%, 80%. Pega álcool 70 e dilui a porra da tinta. É mais fácil do que você colocar vodka. Beleza. Depois vem o tal do soro fisiológico. Talvez esse não seria tão maléfico, afinal de contas serve para lavar ferida e tal. Talvez não vejo tanto problema no soro fisiológico. Água destilada também não vejo problema. Agora, Listerine? Por quê? Quem que disse que Listerine? Para mim, eu não vejo diferença de diluir com Listerine e diluir com água. Tipo, só que é perigoso, você não sabe o que você está fazendo, você não é químico. Ninguém é químico aqui, isso daí são produtos químicos, são misturas, foram industrializados, passaram por processos, e por isso, por exemplo, o próprio Listerine, que é usado para enxaguante bucal, a gente cospe aquela porra, a gente não engole ela, tipo, nem para isso serve. Então, tipo, como assim aplicar na pele? Gente, vamos tomar mais cuidado, sabe? Mesmo com tantos cuidados, ainda acontece de tatuagens ter problema, de pegar alguma infecção ou uma inflamação. E nós, tatuadores, temos que tomar muito cuidado, tem que ter asepsia muito fervorosa, sabe? A gente tem que ser muito exigente, sabe? Para que a gente não cause nenhum problema. Se da porta do estúdio para a rua a pessoa não tomou cuidado com a tatuagem, é diferente. Da porta para dentro, a responsabilidade é nossa. Então eu penso assim, galera, um exemplo, se você for trabalhar com tinta automotiva, tem a tinta da composição A, qualquer fabricante vai dizer, para a tinta ser adequada, a diluição tem que ser com o produto adequado para aquele produto, porque são composições químicas, é uma mistura que você vai fazer.
Então, por exemplo, tinta poliéster tem que ser diluída com diluente para poliéster. Você até pode diluir com água raiz, por exemplo, mas vai sofrer alterações. Talvez vai sofrer alteração no pigmento, talvez na cura, não vai secar a tinta. Sempre há um problema. Então a tinta tem que ser diluída com aquilo de preferência, sempre, né? Com o diluente apropriado, para que não haja nenhum problema, né? Porque você não está alterando a fórmula dela de certa, né, de certa maneira. Você está fazendo com que ela seja diluída da forma que ela foi feita, com o produto adequado. Então eu penso, eu no meu caso, eu uso tintas da Electrink e da, já cansei de falar isso, já falei em outro vídeo, né? Então essas tintas da Electrink, eles disponibilizam, no caso, os diluentes, ou seja, é o mesmo material usado para misturar na composição das tintas, né? Eles pegam os pigmentos, aquilo é diluído, por isso a tinta fica líquida, né? E esse diluente eles fornecem no site, você vai lá e compra. Você pode comprar pote pequeno, pote grande, etc. Aí eu vejo um cidadão falando: ah, mas fica mais caro, porque afinal de contas eu compro um litro de vodka e pago tanto. Gente, quanto vocês estão comprando na tatuagem para que vocês tenham que fazer esse tipo de economia? É um tipo de economia que eu costumo chamar de economia burra. Porque você vai economizar correndo riscos. Talvez você possa fazer alterações na pigmentação da tinta. Talvez o resultado das cores não fica legal, já que você está alterando de certa forma sem você. Você está chutando, você está dando um chute, vai que dá certo, né? E nessa, de repente, você só precisava comprar o diluente apropriado. E, gente, pelo amor de Deus, quanto custa um diluente e quanto ele rende de acordo com o preço que você cobra na tatuagem? Mesmo que você seja um tatuador que cobra um preço mais adequado, não vai. Um preço abaixo do que o mercado da sua região, ainda assim não é caro, porque o diluente rende, ele rende. Você vai dar 2-3 gotas numa tinta, ou num sumi, você vai encher um batoquinho desse tamanho. Então, o que que acontece? Você vai fazer lá, sei lá, 30 tatuagens. Um pouco você cobra R$100 vezes 30, são R$3.000. A câmera parou. Mas continuando, quanto custa um diluente desse para que você possa diluir da maneira adequada, correta, indicada pelos fabricantes? Entendeu, galera? Eu, no meu caso, eu uso o Electrink, não é novidade, todo mundo sabe. E eu compro e uso o diluente deles, que é o apropriado para essas tintas. Então eu faço os meus sumes com o diluente, eu não uso sumi de outra forma. Já uso em alguns momentos, às vezes eu preciso dar uma molhadinha na biqueira, aí eu uso água destilada que fica dentro do copinho que eu uso para lavar as biqueiras. Então eu uso água destilada para lavar as biqueiras e conforme eu trabalho para lavar a agulha, eu uso água destilada. Aí em algum momento eu falo, putz, de certa forma não diluiu o tanto que eu queria, eu só precisava dar uma molhadinha. Aí eu vou na água desse lado e pum, dou uma molhadinha. Então, galera, nesse caso, o indicado para tinta que eu uso seria este. Agora, não, mas eu não uso Electrink, eu gosto de usar tal marca, blibibibi. Vai atrás do fabricante da marca, o distribuidor, ou seja, quem for, onde você compra a tinta, e pergunta, eu preciso de diluente dessa marca. Provavelmente vai ter, entendeu? Seja do polaco, Ironworks, seja Starbright, Master, não importa. Desde que sejam tintas regulamentadas e autorizadas pela Anvisa. Infelizmente, a gente tem isso. São poucas as marcas que eu vejo muita gente dizer aqui no canal, que eu gostaria que fossem muitas outras marcas, tudo bem. Eu concordo, cada um que tem o direito de fazer as suas escolhas com tinta, né? E realmente há uma barreira, eu ainda hoje não descobri qual de fato é essa barreira para que outras marcas cheguem. Mas das que existam, das que tem e que estão disponíveis no mercado para a gente, procurem daquela que você prefira, procure falar com o distribuidor ou com o próprio fabricante, mande e-mail para ele. Agora, se ele mesmo dizer, não, pode diluir com tal coisa, então aí é a responsabilidade dele, e como fabricante, está te orientando a diluir com tal produto ou tal líquido, no caso, que não teria problema, né? Porque afinal de contas ele sabe como é fabricado e qual é o produto utilizado na composição das tintas deles, então ele sabe o que colocar, né? Então, porque a tinta ela passa, lógico, o pigmento, como eu já disse, passa por uma diluição, então a gente só precisa ter esse produto para fazer a diluição render mais.
ou porque eu preciso só de um sumizinho, ou porque a tinta está grossa, eu quero ela mais líquida, eu vou lá e pum, dou umas gotinhas lá. Agora, galera, é difícil, não aplique qualquer coisa na pele das pessoas, né? Como eu já disse, se for para colocar vodka porque o tal tatuador disse que é bom, porra, então põe logo álcool 70. Entendeu? Então, galera, tomem cuidado, sejam responsáveis, tenham responsabilidade com o teu estúdio, com o teu nome, com o teu trabalho, né? Porque às vezes, na maioria das vezes, é tanto esforço, tanta dedicação que você tem com a tatuagem, estudando desenho, etc e tal, para de repente fazer uma economia tão boba, para não comprar um diluente, aí eu vou acabar fazendo gambiarras para economizar 5 reais. Ah, galera, não caem nessa, tá? Tomem cuidado, essa é a minha dica. Galera, a câmera tá me trolando toda hora, não sei o que tá acontecendo, uma hora é cartão de memória, outra hora é a bateria que descarrega, mas só voltei para dizer que esse é o vídeo de hoje e que espero que vocês gostem, não deixe de curtir, não deixe de compartilhar, se inscrevam, clique na rosquinha aí, coloque para aceitar as notificações do canal para que vocês possam ser notificados cada vez que eu poste um vídeo novo. E fico um forte abraço a todos e lembrando que eu estou selecionando aqui já os desenhos da Tatu dos Inscritos, onde eu logo já vou fazer um vídeo. Eu não tive tempo ainda de olhar todos os trabalhos certinho, tal, pedir dicas, sugestões de amigos, para que eu possa passar para vocês as dicas e para que eu possa ajudar ainda mais na evolução de cada um. Beleza? Mas acredito que até semana que vem eu já subo esse vídeo sobre, pelo menos o primeiro vídeo, né, da série que eu vou fazer sobre Tatu dos Inscritos. Beleza, galera? Forte abraço a todos aí. Valeu!